Olá, YouTube, espectador do site Saúde Frugal, esse Eduardo Coraço para mais um vídeo. Hoje estaremos mostrando um médico crudívoro. É o Dr. Yamil, a gente se conheceu há pouco tempo, acabamos virando bons amigos e eu quis muito compartilhar a história dele, a trajetória dele e o resultado que ele tem obtido com os pacientes. Então vou deixar ele falar um pouco mais. Bom dia, Eduardo. Bom dia, espectadores de casa. Meu nome é Yamil, sou formado em medicina há 15 anos. Eu venho trabalhando no interior de Minas Gerais, agora ultimamente no interior de São Paulo. Eu trabalho em pronto-socorro com população via SUS. Eu faço um trabalho de atendimento em emergência. Eu venho me deparando faz muito tempo já, quase os 15 anos de formado, sobre o tipo de pacientes que chegam no pronto-socorro. São pacientes, a maioria, um 80%, síndrome metabólica. O que, que é isso? Problemas pela alimentação. Tipo, obesidade, problemas digestivos, refluxo, gastrite, intestino preso, coisas mais graves, diabetes, pressão alta, derrames, infartes, que poderia ter sido... poderia ser tido remediado com uma alimentação adequada. Isso me deixa meio frustrado no meu trabalho, que tem muita coisa que poderia ter sido resolvida logo no início, na raiz do problema. Tem poucos casos de acidentes, tragédias que acontecem no dia a dia numa cidade qualquer, mas é muito pouco, muito pouco. Mas o pronto-socorro mesmo fica bombando de quê? Diarreias, vômitos, problemas gastrointestinais em geral. Isso que me despertou uma curiosidade para investigar, para descobrir, para estudar o porquê que está acontecendo isso com nossa população. Eu fico preocupado e revoltado às vezes com essa realidade que a gente tem. O que eu fiz? Eu fui atrás de internet, de pesquisar. E eu achava que eu tinha uma alimentação adequada. Faz mais ou menos uns 15 anos, 14 anos que eu larguei o açúcar, refrigerantes, alimentos processados. Eu tinha uma alimentação ideal. Mas o que aconteceu? Eu tenho 40 anos hoje em dia. Nesses 40 anos eu comecei a engordar. Eu já cheguei a pesar 80 quilos. Meu peso ideal é 65, 67. Estava com quase 80 quilos. Eu me sentia desconfortável. Tinha muita roupa que não estava me servindo mais. Eu recusava comprar mais roupa para se adequar ao meu organismo que estava crescendo. Eu decidi mudar minha vida. O que eu pensei? Na natureza. Deus deixou a gente a natureza. Frutas, verduras, legumes. Um lugar muito bonito que é a terra. A gente tem que ter uma conexão com nossa mãe terra. Eu estava esquecendo disso. O que era a minha vida? Correria, trabalho, só isso. Juntamente com minha esposa, a gente foi investigando, estudando, analisando as coisas. E eu decidi me tornar crudívoro. Que eu vi que essa poderia ser a saída na minha vida, na minha história. E eu fiz. Eu fiz uma bateria de exames antes de começar. Vitaminas, colesterol, todas essas coisas assim, que são básicas para poder fazer uma mudança radical na minha alimentação. Eu fui em frente. Eu decidi um dia que a partir desse dia não ia continuar usando alimento cozido. E fui em frente. Agora já faz mais ou menos, já vai virar um ano que estou nessa alimentação. E eu me sinto satisfeito. Nos dois primeiros meses aconteceu emagrecer, perder os quilos. Melhorar o cabelo, que estava ficando branco com os 40 anos. Não sei se escureceu, mas senti alguma diferença. A pele, os hábitos intestinais. Eu comecei a conhecer pessoas no meio, né? No meio crudívoro, vegetariano ou vegano. O Eduardo foi uma das primeiras pessoas que conheci. E graças a alguns vídeos dele, a algumas revistas, alguns livros, eu entrei em cheio nesse novo empreendimento e consegui conversar com alguns pacientes, mesmo no dia a dia corrido do pronto-socorro,
Eu cheguei a conhecer pacientes, tomar um carinho por eles e começar a querer ajudar. Aí ajudei pessoas que estavam sofrendo com obesidade, diabetes descontrolada, dores de cabeça que não passavam nunca, problemas de pele. Eu tive ótimos resultados. Eu nunca larguei, não vou largar a medicina tradicional, que eu amo de paixão. Acho que ela que me abriu portas a todos os novos conhecimentos que estou tendo hoje em dia, e eu fico muito grato. E eu trabalho, no meu trabalho que estou fazendo paralelo ao meu pronto-socorro, eu introduzo a medicina convencional e aplico a medicina alternativa juntamente, e me está trazendo ótimos resultados, e os pacientes super felizes, super contentes, logrando o seu objetivo. Pausa um segundo. Então, depois que comecei a fazer essa mudança no meu organismo, começando a ter uma alimentação mais crua e natural, aliás, totalmente crua e natural, eu vi os benefícios que eu obtive com essa mudança radical. Eu mudei de um dia para o outro. Aí, eu atualmente estou ajudando pessoas que vêm sofrendo há muitos meses, muitos anos, com dores de cabeça, diabetes descontroladas, pressões muito oscilantes, pressões altas, problemas de pele, problemas de autoestima devido à obesidade. E eu venho aplicando nossa medicina convencional, que eu me formei em medicina convencional, e estou aplicando agora esse novo caminho que estou indo, estou trilhando, que seria uma medicina baseada em nutrição. Baseado em plantas, verduras e frutas. Frutas, verduras e legumes. Isso também está dando ótimos resultados. As pessoas estão sentindo diferença. As pessoas estão dando um feedback muito positivo. Estou conseguindo ajudar de verdade. Agora eu sinto que estou conseguindo realmente ajudar as pessoas. E não somente mascarar o problema. Tipo assim, dar medicação, não. Estou tentando resolver o problema da pessoa, do paciente. Eu vou continuar nesse caminho, que eu acho que a natureza tem tudo que Deus proporciona para a gente, tudo é maravilhoso. A gente obtém todos os nutrientes, todas as vitaminas, tudo o que a gente precisa para ficar vivo, para viver e ser feliz. Que não é somente comer para sobreviver. Que a gente, eu acho que chega dessa história de comer para sobreviver. A gente tem que viver, a gente tem que comer para viver e ser feliz nessa terra. Fiquei extremamente feliz de ver o Yamil, a empolgação que ele tem sobre o assunto, o conhecimento dele já em medicina, os 15 anos de experiência de carreira, vendo, na verdade, a necessidade das pessoas, de inúmeras pessoas que me mandam mensagem precisando de atendimento médico, precisando de atendimento nutricional, né? Eu corri atrás de me formar como nutricionista, já estou atendendo, e a gente está começando uma parceria em prol de ajudar cada vez mais pessoas, de poderem ter com quem apoiar elas. Apoiar a nível científico, a nível clínico, né? Porque não adianta só, às vezes, você acreditar num assunto, mas você não tem um profissional, você não tem um acompanhamento, você não tem um direcionamento científico sobre o assunto. Então, a gente está começando uma parceria, né? Nós vamos começar a atender juntos, principalmente Rio e São Paulo, além de visar construir um espaço para a gente conseguir permitir pessoas a ingressar nesse estilo de vida, fazer uma imersão nesse estilo de vida, passando um tempo longe da cidade grande, da correria, da vida moderna, e poder ter o nosso acompanhamento e junto com um tratamento dietoterápico. Ou seja, a pessoa ficar imersa no assunto, junto com comida crua, de origem vegetal, sendo devidamente preparada. Então, fala um pouco mais para a gente também da... Então, essa era uma ideia que eu estava sonhando faz uns
meses atrás, e agora eu acho que vai começar a largada junto com o Eduardo, que ele tem o mesmo intuito, que é ajudar as pessoas, poder chegar às pessoas, para poder mudar um pouquinho desse dia a dia que a gente fica esquecendo de viver mesmo. É, nosso empreendimento vai ser um tratamento com acompanhamento médico e nutricional, e se for necessário, a gente avaliando o paciente, a gente vai fazer uma internação do paciente em um ambiente que vai fornecer para ele uma mudança, ajudar a mudar o estilo de vida, poder usufruir da natureza, baseado em plantas, em frutas e em vegetais, dependendo do caso, do quadro clínico do paciente. Isso haremos em um lugar adequado com as medidas necessárias para poder dar todo o suporte que ele precise. Avaliação médica, avaliação nutricional, acompanhamento, cardápio personalizado, e com certeza vamos obter bons resultados. Dá uma dica para quem quer começar a fazer uma mudança. Dá uma dica, o que você sugere a eles, uma motivação. A dica, a maior dica que estou dando hoje em dia para meus pacientes, assim, no meu trabalho, é falar para eles acrescentar mais frutas, verduras, legumes durante o dia, dependendo do paciente, se for diabético, hipertenso, faço umas dicas personalizadas. Mas basicamente, o que eu venho falando para eles é acrescentar mais saladas, pelo menos durante as refeições. Tipo assim, ao invés de comer o prato quente no começo, comer um prato de salada, que já vai satisfazer uma parte da fome, da necessidade de se alimentar, e vai nutrir melhor o paciente. E introduzir durante o dia alguns frutos para saciar a sua vontade de comer as coisas e tirar os produtos industrializados, que é produto industrializado, vai acrescentar muito na nossa nutrição. Nossa nutrição é uma coisa, um equilíbrio muito delicado, que a gente tem que considerar isso e tentar ser mais natural nessa parte da alimentação, que é a base da nossa saúde, a base do nosso futuro, nosso envelhecimento. Ninguém quer ficar velho com 80 anos, acamado, de sonda, de fralda. A gente quer chegar aos 80 anos, ou 90 anos, 100 anos, até onde Deus quiser deixar a gente na Terra, mas com saúde, lúcido, conversando, desfrutando nossos filhos, nossos netos, né, nossas esposas, e não ficar uma pessoa dependente das pessoas. Esse seria meu intuito e minha dica para as pessoas: cuidar da alimentação. Então, gostou do vídeo? Dê um like, compartilha, poste seus comentários aqui embaixo, se cadastra na nossa mala direta, se cadastra no Instagram, se cadastra aqui no canal do YouTube, fica ligado nos nossos cursos, retiros e palestras ao longo do ano, nossos 6 livros já publicados, indo para o 7º, e nossos retiros aqui no Espaço Saúde Frugal. O próximo vai ser em janeiro, e fica ligado que vai vir muita novidade por aí. Então a gente vai começar em breve com o nosso projeto, a gente vai estar atendendo em breve, principalmente Rio de Janeiro e São Paulo. E se você acha que você tem algum parente, amigo ou pessoa que você conhece que realmente precisa de uma orientação nutricional e médica com dois profissionais que acreditam, praticam e recomendam e vão defender o crudivorismo para você, ao invés de criticá-lo, ao invés de te botar para baixo e criticar sua decisão, vão te vir com a ciência para corroborar o fato que a sua visão em viver de forma mais natural, viver de forma mais de acordo com o processo evolutivo, biológico, o organismo vivo, você já tem agora. Agora você tem pessoas que vão realmente te defender e realmente vivem isso, praticam isso, que é alguma coisa extremamente importante. Como eu sempre falo, é difícil. A gente não consegue imaginar um professor de yoga sem praticar yoga. Então, infelizmente, a gente sabe que a maior parte das pessoas como um todo, quando você fuma, você não vai recomendar para pessoas não fumar. Quando você não pratica atividade física, quando você não
não come saudável, você tem uma tendência a não recomendar isso. Então, muita, mas muita saúde frugal e fique ligado.